tudo bem com vocês? Thiago Zanetti da Casa Braço de Prata. Estamos aqui no Clube de Tiro Parabellum, do qual o vovô Márcio Estiva é sócio proprietário. E a gente vai fazer a apresentação dela. Uma compactazinha, bem bacana, uma CZ. Calibre 9mm, modelo P10M. Logo, logo a gente vai lá à frente mostrar a especificação de construção dela. Já vou aproveitar apresentar as munições que a gente vai utilizar no teste. Munição CBC 124 grãs, ETOG. Munição Full Metal Jet 147 grãs, da fabricante Remington. E algumas munições recarregadas com projétil de 124 grãs pintado. Pólvora Fox TP 4.7 grãs e espoleta CBC 1.5. Então vamos falar um pouquinho mais sobre essa pistola. CZ, fabricada na República Tcheca. Tem várias versões da P10. Essa daqui, mais uma vez, é a S. Existe a M, que é a micro, a S, que é a small, a C, que é a compact, e a F, que é a full, ok? Essa daqui acompanha dois carregadores, com a capacidade de 12 disparos. Já acompanha também dois prolongadores, para aumentar principalmente a empunhadura, ok? Então, a gente tirou de um aqui para ficar um mais curtinho e um pouco mais comprido. Acompanha também um snap caps, com as borrachinhas aí para ser feita a substituição, e dois back straps. Então tem a empunhadura maior, média e a pequena, ok? Sistema de funcionamento strike fire, grip duplo na parte traseira, na parte frontal do ferrolho, aparelho de pontaria pintado tradicional, ok? Essa versão ela não vem com o trítio. Ok? E a gente vai fazer o teste agora para ver qualidade de grupamento e de funcionamento dela. Bora lá? Começar o teste agora com munição CBC 124 grãs ETOG, distância de 10 metros, alvo reativo. Arma aberta, vamos até o alvo. Na distância de 10 metros, os tiros gruparam mais acima e um pouquinho mais à esquerda. Por conta disso, vou fazer a correção do aparelho de pontaria manualmente no tiro, para tentar trazer esse tiro um pouco mais baixo. Bora lá. Com a mesma munição agora, 124 grãs da CBC, mesma distância, fazendo a correção do aparelho de pontaria. 5 disparos. Arma aberta. Baixou um pouco mais os tiros. Porém, se a gente for dividir o alvo aqui, ó, pelo meio, os tiros continuam pegando um pouco para a esquerda. Vamos testar agora com munição 147 grãs da Remington. Seguindo o teste, mesma distância de 10 metros, 10 disparos agora com a munição Remington Full Metal Jack 147 grãs. Aberta, projétil um pouco mais pesado, já teve um grupamento um pouco mais baixo, mas mesmo assim um pouquinho para a esquerda. Corrigi também que muitas vezes quando um tiro vai para alguma direção, por exemplo para a esquerda, é sinal que a gente está utilizando muito a ponta
do dedo, levando o tiro para a esquerda. Então me atentei a isso, peguei na almofada corretamente para conseguir grupar um pouco melhor. Então, levando em consideração que é uma arma pequena, a gente tem que refazer a empunhadura para a gente conseguir apertar essa tecla de gatilho com melhor qualidade. Uma coisa que pode ser feita aqui também, uma vez que foi feita essa verificação do gatilho, existe a possibilidade de jogar essa alça de mira um pouquinho para a direita para centralizar ainda mais os disparos. Agora vamos testar com tiros mais rápidos numa situação de defesa para ver como ela vai sair. Seguindo o teste agora, uma sequencinha mais rápida com munições da CBC 124 gramas. À esquerda. Vamos agora com a munição Remington 147 grains. Agora uma sequência mais rápida com a munição Remington 147 grains, distância 10 metros, alvo humanoide. Já entraram mais dentro da caixa. Agora vamos passar para munições recarregadas. Agora teste de ciclagem com munição recarregada, projétil 124 grãs, 4.7 grãs de pólvora Fox TP e espoleta 1,5 CBC. Aqui na parte superior da cabeça. Show de bola! Vamos seguir os testes. Agora quem vai efetuar os disparos é o senhor Márcio Venâncio Estivo, distância de 10 metros, alvo reativo, munição 124 grãs da CBC. Atirador, pronto? Pronto. Fogo à vontade. Capricha, vô! Última munição, pane de alimentação. Vamos até o alvo. Os tiros dele já foram diferentes dos meus. Grupou um pouquinho mais para cima e um pouquinho mais para a direita. Gostou, Márcio? Gostei. Bora testar agora com munição Remington 147 na mão do vô. Seguindo o teste com o vovô Márcio, munição Remington 147 grãs. Distância de 10 metros, alvo reativo. Capricha, vô! Um pouco mais abaixo e à direita do alvo. Mas mesmo assim, ao meu ver, foi a melhor qualidade de grupamento. O que, que o senhor achou? Muito melhor. Essa munição ela bate muito menos. E dá um grupamento melhor qualidade. Bom, testamos. Munição nacional, importada, recarregada. Teve um problema de alimentação. Pode ser questão da empunhadura também. Pode ser. No final do teste, né? E uma arma bem bacana. Tem anos de história esse fabricante, uma opção muito legal.
bem pequenininha e confiável. E agora, como não pode faltar, vamos para onde, vô? Baguncinha. Fala mais animado, vô. Baguncinha. Isso aí, bora lá. Isso aí que é pra vida. Não garanto nada. Benuta.